No tag de volta, e galera, vamos para mais um vídeo e vamos falar agora sobre um baita jogador que deve ficar livre em breve e o Grêmio já está de olho. James Rodríguez, vou falar um pouquinho para vocês do que tá acontecendo, beleza? Mas antes, gurizada, eu preciso do apoio de vocês. Vai na aposta ganha, te cadastra, é de graça, tu não precisa pagar nada para te cadastrar e tu já vai ganhar R$5 na tua conta. Mano, muito fácil, muito simples, a aposta ganha, é confiável, patrocinadora oficial do Brasileirão, patrocinadora também oficial aqui do Noteg, então vai lá, me dá essa força com eles pra bater essa meta aí, mano, são uma parceria que eu tenho com eles e eu preciso muito aí fechar um número de cadastros, beleza? Lembrando que é de graça, não precisa pagar nada, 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 gurizada, não precisa pagar nada pra se cadastrar. É simplesmente de graça, beleza? Posso contar com o teu apoio? Vai lá então na aposta ganha. Gurizada, vamos lá então. Vamos falar sobre o James Rodríguez, que deu esse burburinho todo aí sobre o jogador que estaria de saída do São Paulo, mas como assim, Noté? O cara acabou de chegar? Pois então. James Rodríguez tem 14 jogos, 1 gol e 3 assistências, se eu não me engano, lá no São Paulo. Porém, o Dorival Júnior não deve utilizar o jogador. Tem umas divergências com o jogador e estaria descartando. Primeiro que o James Rodríguez veio para o São Paulo com a possibilidade, né, de ganhar mais na próxima temporada. Essa primeira temporada que ele veio, São Paulo não estava muito bem dos pila, né, não tinha muito dinheiro. Então ele veio com um valor um pouco abaixo do que o esperado. E então, o São Paulo negociou com ele que ele ficando aqui dando resultado, 2024, James Rodríguez estaria ganhando acima de R$1 milhão, o que hoje não é o salário dele, hoje ele recebe abaixo disso. Deixa eu até ver se eu consigo localizar exatamente o salário, não sei se eles já divulgaram quanto seria o salário dele, mas é abaixo do 1 milhão, é 900 mil, somando com o salário e luvas, tá? Então, ele renovando, né, continuando aí no São Paulo, na verdade, iria automaticamente o seu salário para acima de 1 milhão. Ou seja, o São Paulo estaria pagando mais por um jogador que não estaria precisando, não estaria sendo utilizado. E o São Paulo confia demais no Dorival Júnior. Dorival é uma peça importante para o São Paulo, é o treinador que arrumou o time do São Paulo. E o James Rodríguez não foi e não está sendo importante para o treinador. Com isso, até o James Rodríguez ontem deu uma entrevista, disse que não sabe o que vai acontecer no seu futuro, já deixou totalmente em aberto, e então não está descartado a possibilidade dele procurar um novo clube. Com isso, a informação é de que o Grêmio e também o Fortaleza estariam já sondando o jogador. Tem outros clubes também que já estão de olho, principalmente depois que surgiu essa notícia aí no Brasil todo. Então, James Rodríguez estaria sendo monitorado. Confirmei com uma pessoa do Grêmio que sim, o Grêmio está de olho, está monitorando, está verificando, porque é um grande jogador e estaria sim sendo bem utilizado no Grêmio, poderia ser bem utilizado no Grêmio. É um jogador de nome, é um jogador de boa qualidade técnica, é um jogador que seria utilizado no esquema do Renato. Então, James Rodríguez está no radar do Grêmio. Esta é a notícia, tá? Gurizada, deixa o teu like, te inscreve no canal e hoje vamos conversar com Diego Torbes, jornalista Diego Torbes. A gente vai conversar bastante sobre o mercado da bola hoje. O foco da entrevista hoje vai ser conversar sobre o mercado da bola. Vai ser lá no Papo Copeiro. Eu só não tenho como confirmar o horário porque ele tá vindo de viagem. Então vai ser o horário que ele chegar.
A princípio, 15 horas da tarde, mas pode ser antes, pode ser que seja às 2 horas da tarde. Mas eu espero vocês lá, vou deixar aí então o link para vocês já ativarem as notificações da live lá no canal do Papo Copeiro. Tamo junto, grande abraço pra vocês, gurizada, até o próximo vídeo, até a próxima live. Valeu, abraço, falou e fui!